Depois dessa missão, você e sua família serão nomeados heróis que salvaram nosso país de um golpe. O nosso líder está a caminho de Kaesong. Haverá uma limpeza em massa na Coreia do Norte. Onde você está? Aquele homem ali é o número um de vocês, não é? Quem é você? Trabalho para o número um aqui. Se acontecer alguma coisa com ele, vocês terão guerra! Ah, ok. Seu nome é Wong Shiwon. Acho que estamos destinados a nos encontrar. Eu me chamo Kawak Shiwon. Nós somos um time, certo? Camarada, quando Park perceber que ele está morto, o golpe terá sucesso. President Lee, 36 horas from now to reach a decision. Seu filho da mãe! Esse é o único jeito de deter a guerra! Eu recebi essa ordem.